por isso esteve aqui, foi da onde surgiu isso. Era um assunto, na época, bastante pouco entendido, vamos dizer assim, e comercializado. Né? Tanto assim que Moisés, ele proibiu a utilização da mediunidade, que até hoje a gente estuda por quê, etc. Mas a razão fundamental era que ela era utilizada comercialmente e não devidamente. Bom, vamos ver. Esse capítulo fala sobre o dom da cura, preces pagas, mercadores no templo e mediunidade gratuita. Por toda a nossa conversa de hoje, vocês vão notar que o tema principal é a mediunidade. Né? Vamos ver. Jesus, então, lançou a seguinte advertência: dai gratuitamente o que haveis recebido gratuitamente. Então, ele fala: restituí a saúde aos doentes, ressuscitai os mortos, curai os leprosos, expulsai os demônios. Ele estava nesse momento aqui falando com os discípulos. Restituir a saúde aos doentes. Naturalmente, naquele tempo, ele não estava se dirigindo a médicos e enfermeiros e neurocientistas, nada disso. Não. Ele estava se referindo aos discípulos e àqueles que tivessem, talvez, a capacidade de, utilizando-se os dons da cura, psíquicos, mediúnicos, espirituais, para que o fizesse de uma maneira gratuita, com amor, como caridade. Então, por exemplo, ressuscitar os mortos, aqui nós sabemos que isso não vai acontecer de ressuscitar o morto, tal como nós entendemos hoje. Mas na época, por exemplo, quando Jesus, entre aspas, ressuscitou Lázaro, nós sabemos hoje que, na verdade, Lázaro não estava morto clinicamente. Né? Estava num estado letárgico, e Jesus sabia, mas o povo da época não sabia. Né? Aconteceu também com aquele menino, filho de... esqueci agora, que naquela procissão de enterro do menino, eles passam por Jesus, Jesus pergunta o que está acontecendo e também levanta o menino, deu ordem para o menino se reencontrar, também estava no estado letárgico. E naquela época, onde nós estamos falando aqui, uma época, um lugar de um calor intenso, onde enterrava-se os mortos o mais rapidamente possível. Porque a deterioração do corpo físico se dava num processo bem mais rápido. Até hoje, nos lugares muito quentes, mas só que hoje nós temos ar-condicionado e outras coisas que ajudam um pouquinho. Né? Mas na época tinha... E naturalmente, não se conhecendo, não tendo os recursos da medicina que nós temos hoje, imagino que muita gente acabou se acordando do estado letárgico numa situação um pouco difícil lá embaixo. Né? Mas Jesus salvou. Então. Pois é. Eu já decidi, eu quero ficar um mês na geladeira. Uma semana lá no congelador. Vou ter certeza de que. Além disso, eu tenho muito medo de barata, então eu não quero ser enterrado lá, não. Mas curar os leprosos, hoje a gente não fala em leproso mais, não é? Mas curar os leprosos, na época também, essa hansenice, né? Era também uma coisa comum na época. Jesus curou muitos leprosos. E expulsar os demônios, que demônios nós estamos falando aqui? Né? Os maus espíritos. Tem várias passagens também que nós conhecemos. E até hoje, isso é uma coisa que não mudou muito. Nós temos que ficar expulsando os maus espíritos, não é verdade? Nos livrando das más influências. Não? Quando a gente vem tomar um passe, vem fazer um tratamento espiritual, é isso que nós estamos tratando, entre outras coisas, quando for o caso, não? De nos livrarmos dos miasmas, das más influências que nos pega, porque ainda somos fracos, não estamos 24/7 protegidos. Mas só que Jesus, na época, ele estava com essa preocupação de deixar essa mensagem bastante clara de o que é de graça, você recebeu de graça, você tem que dar de graça. Nós vamos ver um pouquinho mais sobre isso. Então, o dom recebido de Deus era para o alívio dos sofrimentos. Jesus
continuando a explicação dele, dos que sofrem, e também servia como meio de propagação da fé, né? Que faz sentido. Ainda não faz muito tempo, onde nós ainda tínhamos aqui na Terra, no começo do Espiritismo, as manifestações, como é que se diz isso, de fenômenos, não? Começou, na verdade, a história do Espiritismo, não começou aí, mas do ponto de vista literário, né, aqui nos Estados Unidos, com aquelas manifestações do espírito que batia na parede, e depois, mais para frente, falava através da mesa girante, e assim foi, né? E hoje nós já não precisamos mais disso, já não se vê isso, nem mesmo materialização de coisas, que também foi muito utilizado. Chegou um momento onde nós já sabemos, ou deveríamos saber, por que nós temos fé, né? E, naturalmente, como a Marisa falou, que bom que nós estamos aqui envolvidos nessa doutrina que nos traz toda a informação que nós precisamos. E quanto mais você estuda, mais você compreende como tudo faz sentido, como tudo está amarrado, como tudo assim, funciona como um relógio. A gente, na verdade, na vida comum, fora daqui, muita gente tem um monte de perguntas que é natural que tenha, mas é porque não conhece a coisa de A a Z. Eu me lembro quando eu dava aula de ESD, né, aqui os ciclos, há muito tempo atrás, onde no começo a gente fala de uma coisa e a pessoa já queria saber a história toda. Porque, claro, quando você fala uma coisa de por exemplo, reencarnação, né, aí já suscita um monte de perguntas na cabeça da pessoa e eu falo, não, pera. Imagina que nós estamos, nosso curso aqui é que nem uma equação matemática que tem centenas de variáveis. Eu te dei uma variável e você já quer solucionar a equação. É impossível. Né? Mas o fato é que muitos recursos foram utilizados para nos acordar para a realidade do mundo espiritual. A codificação está aí. Nem sempre esteve aqui. Ela chegou em 1857, prometida por Jesus no ano zero, no ano 33, não sei. E ela chegou, e hoje nós temos todos esses recursos. Muito bom. Preces pagas. Ok, aqui eu posso ficar tranquilo, ninguém vende prece, nem compra prece, certo? Pois é. Essa é uma outra coisa que talvez já não se vê tanto hoje, de uma maneira, vamos dizer, direta, ostensiva, mas ainda se vê. Né? Quando você vê por aí esses psychics, que por 10 dólares te fala o que você quiser, literalmente, é uma forma de vender a mediunidade. Ainda existe isso. Nós temos congresso de psychics, que eu já fui para ver como é que é. Eu tenho muita curiosidade quando eu vejo esse tipo de coisa, que eu quero ir lá para ver como é que a coisa... Eu pago, não esperando receber nada, mas eu quero ir lá ver como é que acontece a coisa. Para ter uma ideia. E existe, sim, ainda essas coisas de você querer que leiam a tua mão, etc., e saiba o teu futuro. Bom, o que o mestre vai falar sobre nós? Guardai-vos dos escribas que se exibem passeando com longas túnicas, que a pretexto de longas preces devoram as casas das viúvas, ou seja, as fortunas, né? Hoje a gente não vai ver ninguém mais de longas túnicas desse lado do mundo, mas a gente vai ver isso que eu acabei de falar, a gente vai ver alguém tentando explorar a mediunidade de uma forma ou de outra, às vezes disfarçada, como, por exemplo, a leitura dos chakras. Né? Não aqui dentro. Aqui dentro a gente trata de tudo isso de uma forma científica dentro do espiritismo. Mas aí fora é uma outra história. Uma outra coisa que acontece muito também, eu sei por experiência própria, é regressão a vidas passadas. Então, todo mundo quer fazer regressão às vidas passadas de uma forma ou de outra, menos vocês, claro. E para saber o que foi, o que não foi, etc. Se você pagar lá fora, você vai saber. Mas se eu for fazer com o Alberto de Almeida, ou pessoas desse tipo, talvez você não vá chegar nas vidas passadas, porque Deus nos criou de tal forma
ou designou que fôssemos assim, que nós nos esquecêssemos do passado para o nosso próprio benefício. E quando alguma coisa do passado é importante para o seu momento atual e que você ainda não conseguiu chegar lá por sua conta própria, então você acaba descobrindo coisas através dessa metodologia. Quando não é permitido a volta às vidas passadas, como no meu caso, você bate num muro preto, negro, e não sai dali. Ok, eu vou repetir então. Mas, enfim, guardai-vos dos escribas, nós temos muitos escribas, só que eles não se chamam mais escribas, mas eles estão por todos os lados. Eles estão. Ok. Preces pagas. Nós temos que ter em mente, naturalmente, que a prece é um ato de caridade. Né? Só aí a gente já pode matar a questão. Se é uma caridade, não pode existir caridade a um preço X. Né? Então, posso olhar, quantos quilos você quer de caridade? Porque é por quilo aqui, ou por minuto, ou seja lá o que for. Né? Isso é obsessão, só pode ser. mas a caridade, ela já nasceu com um conceito bastante claro. Né? Quando nós fazemos a caridade, antes de mais nada, o que diz o Evangelho? Que nós temos que ter humildade, para que a pessoa que receba a caridade, no final da caridade, ela esteja se sentindo melhor e não humilhada, por exemplo. Né? Então, porque mesmo que você... vamos dizer, a pessoa tem que sair numa situação melhor. Agora, você não pode comprar a caridade assim como você não pode comprar as preces. E também tem um outro lado com relação a preces, que é que tem que ser um impulso do coração. Não é a quantidade de palavras. O próximo capítulo, nós estamos nos 26, o próximo capítulo vai ser, aliás, os dois próximos serão sobre a prece, como deve ser feita, como funciona, para que serve, depois aí vem a coletânea de preces para nos ajudar. Mas o mais importante que você vai ler lá é que é uma coisa muito pessoal. É uma coisa muito pessoal. É uma conversa sua com Deus. Não necessita e não funciona através de... Não precisa de tradutor, não precisa de intermediário, não precisa de ninguém. Porque é uma coisa, Jesus fala, quando você quiser orar, isso é tudo figurativamente, procura o teu quarto, né, quietinho, fecha as portas, né, e em silêncio, aí vem. Isso tudo é o próximo capítulo, que vocês vão ver a próxima semana. Mas como é que uma coisa que é entre você e Deus pode ser transacionada? Você pode ter alguém que faça por você? Então, aqui diz: não façais que paguem por vossas preces, não se transformar em intermediário assalariado. Porque aqueles que, de novo, eu não vejo hoje isso acontecendo de forma direta. Já chegamos num ponto onde isso não acontece de forma direta. Aí eu estava pensando ali enquanto estava sentado que a nova edição do Evangelho segundo o Espiritismo, daqui a 100 anos, certamente esse capítulo já deverá estar fora, porque não é possível. Né? Nós já quem sabe já teremos passado por uma grande parte da transição planetária e já vamos saber que isso tudo não faz sentido. Não façais que paguem por vossas preces. De alguma forma, então vamos atualizar isso, que não seja paga de alguma forma, por troca de favores, por exemplo. Ou mesmo que você confie em alguém e vá pedir para aquela pessoa fazer aquela prece, isso acontece muito. Mas por uma razão diferente, as pessoas chegam para nós e pedem oração. Mas ela pede oração não porque ela acha que a nossa oração, vamos dizer assim, que nós podemos fazer melhor que ela, qualquer coisa desse tipo, mas que subjetivamente, vamos dizer assim, naquela ânsia, naquela... desespero, às vezes, né? A gente faz isso, a gente pede para alguém orar para a gente. Não tem, eu não vejo nada de errado aí.
Mas não podemos nunca esquecer que nós temos que estar em condições de participar, pelo menos, de estar do lado, se for para nós, receptivo, se for para alguém, do lado de estar juntos, estamos orando juntos, porque é uma conversa entre nós e os espíritos. Eu estava fazendo aqui, no último domingo que eu fiz aqui, a gente falou sobre o livro da Maria João de Deus, né, mãe do Chico Xavier, e o livro chama Cartas de uma Morta, e num dos capítulos ela conta como é que funciona, como é que ela via do lado de cima isso, né? Então as orações parece que subiam como uma energia, e cada energia tinha uma, vamos dizer, alguma característica que ia, vamos dizer para quem está olhando lá de cima qual a qualidade daquela prece, né? Se ela era apenas de lábios, ou se ela tinha um clamor forte. Também aonde ela chega, né? Se ela é baixinha, se ela é alta. E aí ela conta que através daqueles raios, ela escuta, imediatamente, isso tudo é fração de segundo, ela consegue descer, né? Ou não ela, mas todos lá, à fonte e ajudar a pessoa. É uma parte muito bonita sobre a prece. Então imagina, por exemplo, uma prece por alguém que você não ame, é uma prece que não vai muito longe, porque você está o quê? Talvez você tenha um script, né? E você leia o script, aonde vai parar essa prece? Sem nenhuma força, sem nenhuma energia da sua parte. Uma das perguntas que a gente costuma receber é se funciona esse negócio de tratamento à distância, por exemplo. A minha resposta mais comum é o seguinte, que naturalmente, já sabendo que eu ia ter esse problema aqui, a Ivana já me deu todas as dicas de hoje. Ela falou assim: não importa o que você fala, tudo depende da receptividade do outro lado. Você pode estar falando a coisa mais bonita e mais perfeita, mas se o outro não está pronto para receber, é quando você recomenda um livro para alguém, a pessoa lê, não vai comprar, ou se comprar, lê o primeiro capítulo, porque não era aquilo que. É bom para mim, eu acho excelente, mas para ela não diz nada. Bom, vamos tocando. Deus não vende benefícios que concede. Até aí está tudo bem, mas veja só, essa perfeição absoluta, que é Deus, não iria, né? Não vai delegar às criaturas imperfeitas, que somos nós, o direito de pôr um preço em sua justiça. Primeiro, naturalmente, ele não precisa de ninguém entre ele e a pessoa que necessita. Mas é impossível conceber que ele delegaria a um intermediário. Ok. Então tem aqui. As preces pagas têm outro inconveniente. Aquele que compra se julga, a mais das vezes, dispensado de orar, né? Quando eu estava nessa página aqui, eu estava me lembrando quando eu fazia, faço ainda, né? Atendimento fraterno lá no Bezerra de Menezes. Uma vez chegou uma pessoa caída, não sei de onde, que falaram para ela que era para ir lá no centro. Ela estava com obsessores, ela tinha que ir lá naquele centro e conversar conosco e a gente ia resolver o problema. Bom, essa pessoa foi, né? Pessoa assim, bem vestida, um bom relógio, todo aquele negócio. E na hora da entrevista, né? Então ele já estava pronto ali com o nome dos obsessores, das pessoas que ele, né? E foi, primeiro falou que se sentia assim, que recomendaram para ele, etc., e que já deram até o nome dos. Mas que era para ir lá no centro. Aí ele já então preparou direitinho. E eu falei: não, claro, sem dúvida. Expliquei para ele como é que devia funcionar, exatamente o que nós estamos falando aqui. As pessoas têm que estar preparadas para receber um benefício, né? Mas o resto da história é o seguinte: quando eu começo a explicar para ele o que ele tinha que fazer, né? Então agora nós vamos lá para o salão, nós vamos ter nós vamos discutir o Evangelho, vocês vão ser chamados para os passos. Ele falou: ah, mas tem um problema. Eu não posso ficar, não. Estou com uma pressa enorme.
Por isso que já estou te dando aqui os nomes, tudo direitinho. Se vira e dá um jeito aí, mas eu não tenho tempo. Falei, tá bom, vamos fazer o máximo que der. Mas ainda como se não fosse suficiente, ele pôs numa carta endereçada ao centro em meu nome, me lembrando o que ele tinha me pedido com os nomes tudo direitinho de novo. Falei, então, ok. Bom, aí nessa altura... Mas, sim, mesmo nós, será que nós estamos prontos para receber as influências positivas, o que nós pedimos para Jesus, para Deus, para os nossos bons espíritos? Qual a parte que nós estamos falando? Porque 50% tem que ser da nossa parte, né? Porque senão é milagre. Nós não vamos receber aquilo que nós queremos e achamos certo para nós. Nós temos direito a receber ajuda de acordo com a nossa necessidade, o nosso merecimento. Merecimento aqui no sentido... como a gente estava falando, o fervor da sua alma. Aquilo que você está contribuindo de uma forma ou de outra. Então diz que fervor pode ter... Que fervor pode ter aquele que encarrega um terceiro para rezar por ele, pagando-lhe? Né? Aqui já entrou de novo o assunto do pagar. E até fiz uma brincadeira uma vez num outro lugar também, onde eu... Porque tem esse negócio de você encontrar com uma pessoa, principalmente americanas, né, que tem esse jargão, falar, vou incluir você nas minhas preces. Né? Então, olha, se todo mundo que fala isso para nós, né, realmente se inclui, e a gente faz isso, não faz? Não, eu vou rezar por você. Mas depois o que acontece? Nada, não é verdade? Não vocês, os outros. Então, quando a pessoa fala para você, vou te me incluir nas tuas preces, eu já falo, não, deixa, não faz isso, não. Deixa assim. Ok. Mediunidade gratuita. Mediunidade é uma coisa santa que deve ser praticada santamente e religiosamente. Essas coisas todas estão no capítulo 26 aqui. Não tem nada que seja meu aqui, como nunca tem. E o que é a mediunidade? Puxa vida. A mediunidade é uma capacidade de sermos intérpretes do mundo espiritual. Esse é um lado dela, né? Tem mais que isso. Nós não estamos aqui para correr todas as coisas sobre mediunidade, mas nos dá essa capacidade de conexão com o mundo espiritual. E para uns, a maioria é quase imperceptível, né? Do ponto de vista da nossa consciência, para outros é ostensiva, mas todos nós temos essa capacidade. As obras de Kardec vão nos dizer é que, por exemplo, numa das perguntas do livro dos Espíritos, quando Kardec pergunta quanto da nossa vida é influenciada pelos Espíritos, ele fala quase tudo. Mas a gente não mantém esse controle, a gente não sabe isso. Mas o fato é que nós estamos sendo inspirados a todo tempo, de uma forma ou de outra. O problema é que pode ser para o bem, pode ser para o mal, dependendo o seu nível de frequência. E é para a instrução dos homens, mostrar o caminho do bem e conduzi-los à fé. Deus quer que a luz chegue a todos. E aqui no Evangelho vai dar o exemplo dos fazer um paralelo como um sol, onde chega para todos, em todos os lugares. Né? A mediunidade existe, sempre existiu, e ela apenas mudou, às vezes, a forma, o jeito. Ela também evolui, como tudo evolui. Nós estamos agora numa época onde já estamos na fase da mediunidade intuitiva, né? Longe daquele negócio de escrever com a cestinha ou com a mesa que batia as letras. Ela também está evoluindo. E em outros mundos mais altos, isso naturalmente é de uma maneira, isso é comum, né? Quer dizer, é meio de você viver. E ela é feita para a instrução dos homens. Basta ver, por exemplo, nós estamos aqui, porque um dia os espíritos se comunicaram através daquelas médiums, aquelas e aqueles médiums da época do Kardec.
E foi possível para nós termos o que nós temos hoje, que é essa codificação, tudo o que nós sabemos, e não só na época do Kardec, não parou ainda, e não vai parar. A chegada de informações com o objetivo do quê? De nos instruir, para o que nós temos que atingir nessa vida. Então, os. Desculpa. Então, não constitui privilégio, se encontra por toda parte, Deus quer que a luz chegue, fazê-la paga seria, pois, desviá-la do seu objetivo, né, divino, providencial. Mas a primeira condição é. Nós. Vocês vão me descansar um pouquinho, mas eu estou me atrapalhando com os botões aqui. Parece que há um delay. No visor, né? É. Ok. O médium e nós também, né, de acordo com a nossa nível de mediunidade, seja básica ou naquela que nós estamos falando, a gente não percebe, né? Muitos, na verdade, não aqui, mas fora daqui, não estão nem sabendo disso. Mas nós podemos nos comunicar com espíritos superiores, né, que atendem, mas eles não atendem a interesses egoísticos. Essa parte aqui é onde nós o capítulo está chamando a atenção que aquele médium que vende a sua mediunidade, não podemos esquecer que quando ele não atende certos princípios básicos, né, ele vai estar, ele pode sim receber informação, mas ele vai receber informações, os espíritos superiores não vão ouvi-lo, não vão trabalhar com eles, né, porque há interesses egoísticos por trás de tudo isso. E não interessa ao espírito superior, mas interessa a esses outros, levianos, mentirosos, brincalhões, né, não escrupulosos, sempre acorrem a responder aos apelos dos médiuns. Mas eles não se preocupam com a verdade. Então, esse é um aspecto da mediunidade. Aqui diz nesse ponto um aspecto extremamente importante, que a primeira condição dos bons espíritos é a humildade, o devotamento e a abnegação, absoluto desinteresse moral e material. Isso aqui nós estamos voltando quando, imagina o médium tentando comunicação. A condição dos bons espíritos é que haja humildade, haja legitimidade, devotamento. Não é uma brincadeira, como eu estava falando antes da regressão. Turista de vidas passadas não tem passagem, não consegue. É preciso que haja desinteresse moral e material. Não é uma profissão. Muito importante. Não é uma profissão. Existe alguém trabalhando nisso como uma profissão? Existe. Né? Os psychics, que eles chamam aqui. Existem uns que leem à mão, os que leem. Agora mesmo está vindo uma pessoa do Brasil, não pelo movimento espírita, mas por um outro movimento, que ele você senta com ele e ele te fala qual o teu problema, o que você tem que corrigir, acertar, como é que andam os seus chakras e depois o que vai. O que para onde você está indo, coisa desse tipo. E vai cobrar 250 dólares. Não tem nada a ver comigo, não. Eu estou sabendo disso porque me ofereceram. Mas a mediunidade não é uma profissão. A partir do momento que seja uma profissão, os bons espíritos se afastam. Aqui nesse ponto aqui, tem um exemplo do irmão X que diz o seguinte, que. Você imagina o médium como sendo uma luz, a luz, né, propriamente dito, e ela tem que estar ligada a corrente elétrica, não é verdade? Então isso aqui está ligado a uma corrente elétrica. A corrente elétrica é Deus, a espiritualidade, ok? A luz é o médium, ela tem que estar ligada para estar funcionando. Quando ela não está
a altura, quando ela não, ela pode perder esse direito de se beneficiar daquela corrente elétrica, daquele magnetismo, daquela frequência maravilhosa que vem de cima, e ela se apaga. Isso acontece. E o que acontece? Ela é jogada fora. Ninguém está preocupado com ela. Na outra encarnação, ela talvez faça melhor. E a corrente nunca sai dali. Nós sempre temos a oportunidade de nos beneficiar dessa corrente maravilhosa que está lá em cima. Basta nós nos conectarmos e a luz vai se acender. Mas o Espiritismo também elevou a mediunidade à categoria de missão. Não só não é uma profissão, mas ela é uma missão, de acordo com a versão, a visão dos espíritos, né, através dos livros de Kardec. Por que que ela é uma missão? Vocês naturalmente já estudaram aqui. Ela não é um privilégio, né? Ela está em você por uma razão, no, normalmente ligada às suas necessidades de desenvolvimento. E, como tudo nessa vida, nós só vamos progredir dentro do amar-vos uns aos outros. Portanto, essa mediunidade é para você ser, é para ser potencializada, utilizada com alguém, né? Ajudando, suportando, como dizia no começo, salvando alguém. Então, é essa a visão da mediunidade. Há também nesse capítulo uma passagem que é famosa, que são os mercadores do templo. Então Jesus chega na cidade, vê isso que está acontecendo naquele templo, onde o templo estava tomado por mercadores, vendendo de tudo e recebendo tudo. Casa de câmbio na época. Então era uma festa dentro do templo, ou seja, festa no sentido de um comércio grande dentro do templo. E ele chegou naturalmente. Não gostou do que viu. E ele, de certa forma, mandou uma mensagem bastante forte e começou a chutar os paus das barracas, né? E as barracas foram caindo. E as pessoas sendo expulsas. Naturalmente, ele tinha a capacidade de fazê-lo, mas também tinha autoridade moral para fazê-lo. E aqueles que estavam, vamos supor, se beneficiando disso, mas na retaguarda, se esconderam, os sacerdotes, os príncipes dos sacerdotes, falando: com esse eu não vou mexer, deixa ele chutar o pau da barraca, depois eu vejo o que eu faço. Mas então ele deixou, vocês já ouviram dizer, quer dizer, não foi ele que falou a primeira vez: minha casa será chamada casa de oração por todas as nações. Então, existe a casa de Deus. Em várias formas, não vamos aqui, né? Mas é um lugar de oração, é um lugar de integração com o mundo espiritual, com Deus, né? E ela não é um mercado, ela não é um lugar para explorar os pobres, como nós, inclusive, a gente vê em algumas religiões. Ela está ali para como um ponto de luz da espiritualidade, para o trabalho que a espiritualidade está tentando fazer conosco, com essa humanidade. Bom, assim, trazendo para um sumário, aliás, esse é um capítulo bastante curtinho, né? Dá para ler em 15 minutos ou menos, para quem tiver mais interesse. Nós estudamos o que hoje aqui? Dai gratuitamente o que gratuitamente haveis recebido. Isso vem de Jesus. Aqueles que tiveram nessa passagem pela Terra, não o privilégio, mas a obrigação da mediunidade, tem que saber muito bem disso. Isso não é muito importante para nós, porque nós sabemos, mas é importante para nós também espalharmos, falarmos com aqueles que nós podemos. Nós não vamos mudar o mundo, né? Mas cumpre a nós, espíritas, levar também os ensinamentos de Jesus até onde pudermos. Não se deve fazer objeto de comércio dos dons que recebemos. Os médiuns também receberam um dom para o bem que não podem vender. Tem, naturalmente, nesse capítulo, explicações por que que, vamos dizer assim, por que que não é uma profissão? Não é uma profissão porque nós não estudamos
Por exemplo, um engenheiro que tem que fazer tudo o que nós fazemos, mais um curso de engenharia, isso e aquilo, ou sei lá, um médico, um psicólogo. Aí você investiu naquilo e agora, naturalmente, você tem conhecimento que você adquiriu e pagou por eles, não é caro às vezes, e que agora vai ser seu meio de vida. Ok. A mediunidade não foi isso. A mediunidade é uma coisa que vem com o espírito. E depois você, naturalmente, vai ter a oportunidade de desenvolvê-la através dos recursos que nós temos aqui, por exemplo. Deus quer que a luz chegue a todos, né? Aqui tem também a historinha interessante dentro do próprio capítulo, que imagina se realmente, na época, por exemplo, aqueles que rezavam a troco de dinheiro, e quem não tinha dinheiro, como é que ia fazer? Não ia poder ser beneficiado por Deus? Olha que loucura, né? Ou então, se você só tinha um pouquinho de dinheiro, se Deus ia ajudar você só um pouquinho, não dá, né? Exato. Bom, mediunidade é uma faculdade divina, bastante mutável, mutável por aquilo que já estamos explicando. Ah, nós temos que utilizá-la para o bem. Se você tentar utilizá-la para o mal, talvez você consiga por algum tempo, né? Mas vai te custar muito caro. Ah, e que não pode ser usada como meio de subsistência. Os talentos adquiridos pelo estudo e treino são propriedade de quem conseguiu. Ok, já falamos disso. Sendo assim, lícito utilizá-los em proveito próprio, suprindo o seu sustento. Estava falando do médico, do engenheiro. A mediunidade depende, antes de tudo, dos espíritos Por isso, ninguém pode garantir conseguir resultados em dado momento, pois não pode prever a reação dos espíritos. Eu já tive em situação com esse negócio de pagar para ver, né? Não pagar para rezar, mas pagar para ver. Então, teve uma convenção dos psychics, lá daquela Louise Reyes, né? Famosa aí com os livros que vende, e foi em Atlanta, qualquer coisa assim, né? Então, tem um dos workshops, aqueles caras que são psychics. Então, ele pega uma pessoa, né, Marisa, né? E aí ele começa a ver, ele olha para um lado assim e começa a falar tudo que ele está vendo para Marisa, né? Aí ele fala: ah, acabou de chegar aqui o arcanjo, não sei o quê. Ah, aqui também está o arcanjo, não sei o quê. Só arcanjo que vai lá, não, gente mais baixa não vai. Hã? Pois é, e eu vendo tudo aquilo. Bom, foi por causa do comércio dos poderes mediúnicos que Moisés proibiu a comunicação com os mortos. Depois, Moisés esteve aqui 1.500 anos antes de Cristo, muitas coisas mudaram. Quando Cristo veio aqui, porque já estava na hora da mudança, nós já sabemos disso, de colocar as coisas no lugar e começar, como nós falamos na quinta-feira, a era da nossa, uma nova era para a nossa regeneração. A mediunidade é coisa santa que deve ser praticada santamente. Com isso, um ótimo fim de semana para todos vocês. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado.